72, quando a gente começou o trio, todo mundo estava botando a mochila nas costas e o pé nas traças. E nós também, só que a gente ia trabalhar. A gente começou a ver todo mundo, às vezes pessoas que seguiam a gente de norte a sul, com uma barraca nas costas, uma mochila também. Então a gente fez várias canções para esse pessoal. As canções de estrada. E essa foi a primeira. As roupas rasgadas, eu acredito que vá conseguir uma carona que me leve pelo menos à cidade mais próxima, onde ninguém vai me olhar de frente quando eu tocar na velha guitarra. As canções que eu conheço, eu tinha apenas 17 anos no dia em que saí de casa. E não fazem mais de 4 semanas que eu estou na estrada. Mas encontrei tantas pessoas tristes, desaprendendo como conversar. E parece que eu estou carregando os pecados do mundo. E parece que eu estou carregando os pecados do mundo. Que parece que eu estou carregando os pecados do mundo. Que parece que eu estou carregando os pecados do mundo. O pó da estrada.